boa de apertar e muito boa de clique. De fazer SMR. Gente, não liga pra essa blusa porque só tirar um carimbo. Tudo bom, meu Deus. Aí faz uma palha de novo. Aí você pega e... Opa. Gente, aí vai mesmo. Vai mexendo. Eu vou com a Adriana, mãe. Ah, tem ruim. Eu gosto muito, viu? Oi, deixa eu falar. Tu vai mexendo. Meu Deus do céu. Gente, vamos pegar logo. Calma aí. Deixa eu deixar aqui. Vamos pegar o carregador que tá descarregando. Gente, eu acho que eu vou fazer um vídeo aqui mais. Porque aqui é muito bom de gravar. Olha, ó. Consegui aquela lâmpada aqui, ó. Que tem isso aqui. E aí é bem clarinho. A outra é desse jeito. Essa aqui. Desse jeito, né? Desse jeito aqui, assim. Mas aí, ó. Tá chegando. Essa. Aí fica assim, gente. É muito escuro. Muito claro. Calma aí, gente.